Fala galera, beleza? Aqui ó, estamos com uma X2 aqui das novas. Fizemos envelopamento líquido nas rodas. A vantagem de fazer envelopamento líquido é que se algum dia você vai vender esse carro aqui, você pode tirar e voltar ao original, entendeu? Só essa é a vantagem. Se você for fazer para ficar permanente e não tiver interesse de fazer remoção nenhuma, aí a vantagem é fazer pintura. Mas nesse caso aqui é para poder voltar ao original, tá galera? As rodas fez. E aqui ó, já vem black piano aqui, certo? Na parte de baixo. Então o cliente pediu para mim fazer esse arco aqui, ó. Esse arco aqui é tudo cromado. A gente fizer uma remoção da peça, envelopamos somente o arco, envolvendo toda essa parte aqui para dentro, ó. Tem até uma divisão aqui dessa peça para essa. A gente remove e faz tudo à parte. Aí ficou acabamento espetacular, como vocês podem ver aí. Olha como que ficou a frente dela, ó. Muito legal mesmo. Olha que legal que tem no farol. Aqui vem aço escovado, mano, que louco. Olha o loginho da BM aí, ó. Ficou muito show. Roda em preto brilhante, ficou muito legal. O original ela é prata, né? Logo da BM vem na lateral. E aqui na parte de trás, o cliente pediu para mim escurecer essa parte aqui, ó. A ponteira do escapamento. Nós temos de preto fosco, de alta temperatura. Porque aqui vem cor de aço inox, né? Aí fez de preto para poder combinar essa parte de plástico. E as rodas preto, ó. Ficou bacana, hein? Essa X2 ficou muito linda. É isso aí, galera. É por dentro, ó. Quem não conhece, quem não tem, é isso aí, ó. Tudo ligar o farol aqui. E você pode perceber, quer ver? Vou mostrar. Tá vendo essas linhas vermelhas aqui, ó? Olha lá, ali também tem, ó. Isso aqui você pode mudar a cor. De acordo com o seu gosto, né? Colocar vermelho, verde, amarelo, azul. É isso aí, galera. Que legal, o acabamento dos caras é muito bom. Então é isso, galera. Nosso trabalho é aqui na parte de fora. Quis mostrar aí dentro só pra vocês verem como que é. É isso aí.